Jesus preparou a fogueira para curar Pedro, porque Pedro, quando negou aonde? Em torno de uma fogueira. Jesus sempre faz uma fogueirinha para assar o nosso coração no seu amor. Pedro chegou e viu a fogueira e lembrou: falei, na festa de São João do ano passado andei fazendo umas bobagens, mas aí a presença de Jesus começa a mudar. Primeiro, 3 vezes fala da rede. Primeira diz que eles pegaram tanto peixe que nem todos eles juntos conseguiram puxá-la. Aí Jesus chegou, ele chegou perto de Jesus. Quando Pedro estava perto de Jesus, o Papa, os outros conseguiram arrastar as redes. Juntos eles não conseguiam trazer uma rede. Aí Pedro largou eles, parece um absurdo, e foi ficar perto de Jesus. Foi Pedro ficar perto de Jesus, eles tiveram forças para trazer as redes. Incoerência? Não, perto de Jesus, Pedro perto de Jesus, a igreja tem força. Se você quer estar com a força da igreja, esteja na igreja que tem Pedro perto de Jesus. Não tem outra.